Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Carlinhos Trader Rumo à Elite. Pessoal, a gente vai fazer aqui 10 traders aqui e eu vou mostrar para vocês as regiões que a gente vai utilizar aqui, ó. São desse indicador aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui, ele já tá aqui, ó. É o Dow Channel, ó. Clica aqui em configurações, ó. Configurações básicas, ele mostra aqui, ó, tá? Configurações 19. Você coloca aplicar, aí depois você vem no outro indicador, ó, no Macley Dynamic, aqui, ó. Aí eu coloquei aqui, ó, a média de 5. Aí coloquei aplicar aqui, e nesse primeiro aqui, ó, nesse primeiro indicador aqui, ó, nesse primeiro indicador aqui, ó, deixa eu voltar na configurações dele aqui, ó. Olha aqui, ele a linha do meio, a linha central, ó, que é laranja, eu apaguei, certo? Eu apaguei, olha lá, eu apaguei ela e depois eu coloquei aquele outro indicador, ó, aqui, ó, o MacGillivray Dynamic, aí eu coloquei de 5. E aí ficou aquele indicador aí, ó. E agora a gente vamos então, ó, fazer aqui, ó, R$ 200, 10 trader. E antes da gente começar, pessoal, queria pedir para você se inscrever no canal, deixar o seu comentário no vídeo, tá? Qualquer dúvida, comenta aí que a gente responde e deixa seu like nesse vídeo, tá bom? Então vamos lá, ó. Vou fazer aqui com 200. Então, ó, eu vou acompanhar esse fluxo aqui, ó, 36 segundos. Para ele subir lá para cima, para ele ir para tocar, que nem agora eu tenho aqui, ó, 27 segundos para mim salvar essa operação. Se caso ele já vem para corrigir aqui, tá? Aí eu coloco entrada para tentar salvar. Se caso ele já for para romper, ó, vamos lá. R$ 200 aqui nesse trader. Carlinhos Trader Rumo à Elite, vamos ver se a gente pega o primeiro 10 trades. Vamos ver 10 trader, vamos ver quantos que a gente acerta, aí vamos ver a assertividade da gente. Aqui, ó, vamos marcar aqui do lado aqui onde que foi, ó. Ó, a última aqui, ó, foi 50 e 350 ali. Faltando um minuto. Ó, deu 170 aqui, ó. Não, a última tinha sido 850. Então a gente acertou a primeira, ó, 170. Começou daqui. Vamos lá, então, ó. A gente foi aqui nesse ativo, no Audi JPY. Agora, o que que a gente pode fazer aqui, ó? Quando ele voltar aqui, ó, vamos pegar aqui uma região aqui, ó, a gente marcar, ó, essas regiões, ó, aqui, ó, aqui dá um scalp aqui, ó, ele já bateu ali, ele já bateu ali, como essa força aqui, ó, desse candle aqui, ó, é forte, ó, então ele bateu aqui, ó, eu vou tirar essa linha daqui para não atrapalhar. E deixar só as três linhas para a gente então 30 segundos, ó, agora esse daqui, ó, ele pode vir ainda, entendeu? Ó, agora eu vou para romper, agora, ó, agora eu tenho aqui, ó, 15 segundos agora para me salvar. Onde que tá lá a entrada lá em cima, ó? Ó, vou colocar aqui, ó, duas aqui, ó, duas entradas aqui. Se ele cair mais, aí eu tenho que colocar quatro. Ó, agora não dá mais. Agora, ou ele rompe agora, ou a gente perde R$ 600, ou a gente também ganha, tá? Porque como ele fez esse candle vermelho, ele pode estar fazendo um pullback aqui, ó, tá? Ó, pode estar fazendo pivô aqui, né, ó, lá. Pernada de alta, ó, pivô nesse rompimento aqui, ó, desse candle aqui do lado, ó,
Ó, vai ser nossa, vai ser nossa. Pegamos boa, ó. Pegamos bem, ó. Então a segunda. A segunda. Ó, acompanhar o fluxo aqui de novo, ó. Se o suporte aqui em cima aqui, pessoal, ó. Ele, ó, na hora que ele tocar aqui, ó, dá pra gente pegar, ó. Na hora que ele tocar aqui, ó, nesse rompimento desse candle vermelho aqui, ó. Dá pra gente pegar aqui, ó. Aqui e aqui, ó, na mínima dele, ó. São as duas regiões para a gente pegar aqui essa entrada aqui, ó. Ó. Pegar um scalping aqui, ó. Opa! Olha. Essa linha aqui mexe errado. Pode ser. Ó, até arrumar aqui você já. Ó. Então aqui, ó. Ele caísse aqui, ó, dá pra gente fazer uma venda aqui, ó. O que que ele fez, ó? Fez a mesma configuração aqui, ó, do candle de baixo. Então agora o que que a gente vai fazer, ó? Vamos bater compra aqui, ó. E agora tem 14 segundos para tentar salvar, ó. Duas aqui, ó. Duas aqui, 9. Agora tem que colocar mais aqui, ó. Mais 3, 4, ó. Capaz da gente. Porque agora a média tá aqui, ó. Então ela quer vir tocar nela. Como ela também tá fazendo o teste ali na. Olha lá, já foi. Então agora a gente perdeu aqui, ó. 1.600 aí. Vamos esperar ainda. Faltando 10 segundos. Pode o preço tentar diminuir um pouco. Ou corrigir. Seria bom, hein? Bom, hein? Ah! 600, 490. 490. Então a gente perdeu aqui, ó, parou no 50, cadê? 850. Então tá 2 a 1, ó. 2 a 1, falta 7 entradas ainda, 2 a 1. Agora vamos aqui, ó, temos também aqui uma, ó. Uma diagonal aqui. Ó, aqui tá tocando aqui, né? Ó, primeiro toque. Ó, rompeu aqui, ó, rompeu. Aí veio aqui, ó, no, na linha branca, ó, segurou. Primeiro toque. Então agora tem que esperar esse candle fechar aqui. O próximo pra gente, ó, fechou aqui. Então vamos para rompimento, ó. Vou com duas aqui, ó. Ó, vou para rompimento, vou com cinco entradas. Cinco entradas para rompimento. 11 segundos. Ó, já deu um sinal ali que pode subir. Agora, 30 segundos agora. Se ele rompe, ó, se ele romper, o que que ele fez? Ó, fez o pullback mesmo aqui nessa região, ó. Vamos ver se a gente pega aqui, ó. Pegar essas entradas, aí vai ficar 3 a 1, senão vai ficar 2 a 2. Ó, tá em cima, 5 segundos, é deles, hein? Aí, 400, ó, 1.000. Então, o que a gente vai pegar? Vamos seguir o fluxo aqui, ó. Ó. Vamos seguir o fluxo. Ó. Vou seguir o fluxo aqui, ó. Vou pegar a correção dele aqui, ó. A correção aqui agora, ele chegou na mínima, ele vai ter que corrigir um pouco essas entradas aqui embaixo, ele vai ter que pagar, ó. Vamos ver se ele consegue pagar. Se ele voltar mais um pouco. Agora eu vou ter que dobrar a mão agora aqui, ó. Para 2.000 para a gente recuperar aqui, ó. Quantas entradas tá aqui, ó? 850 tá, ó. 2 a 2 aqui, ó. Mas só que
Ó, tá 3 a 2 agora para venda agora. Prejuízo, ó. 3, 3.200, 3.600. 3.600 e a gente pegou 680. Então agora o que a gente vai fazer, ó, vamos fazer agora um trade agora aqui, ó, de 2.000 agora, ó. Agora o que que a gente vai fazer? Vamos acompanhar o fluxo agora. Vamos acompanhar ele agora. Ó, colocamos duas entradas aí de quatro para a gente pegar e já recuperar aquele prejuízo. Ou senão a gente vai para sete, até 10 entradas, hein? Vamos ver quando chegar nas 10 se a gente vai conseguir recuperar. Quatro segundos, ó, não veio. Então agora, ó, tá 5 para eles, hein, ó. Então agora, ó. Agora vou. Agora fiz umas entradas aqui, ó, de 10 agora, ó, de 14. Então vou colocar mais duas aqui, 16, para recuperar aquele prejuízo, ó. Olha lá. Então a gente está com 2 e ele está com 4. Ó, só que eles estão com 4, eles estão com 4, 6, 7, 7 e 200, 7.690. E a gente está aqui, ó. Eles estão com 7.690 com 4 entradas. E a gente está com 680 com 2 entradas. Então a gente está com 6 e agora aqui é a sétima entrada. Vamos ver? 6 mil, 8 mil foi. Agora o que eu vou fazer aqui, ó, agora eu vou acompanhar aqui agora. Ó, vou acompanhar aqui. Como a gente está perdendo aí 8, 12. Então agora a gente vai ter que fazer aqui, ó, 20 mil aqui agora. A gente recuperar. Ó, peguei o fluxo aqui de alta, 20 mil, ó. A gente pegar esse trade aqui, a gente recupera todo esse que eles ganharam aqui, ó. Eles ganharam, ó, 8, 4, 12, 14, 15, 15, 15.800, 15.800, 16.290. Vamos ver aqui. 6 segundos. Boa, olha lá. Então, ó, 17, ó, pegamos aqui, ó, 17, ó. Então ele fez aqui, ó, 8, 4, 12, 14, 15, 15, 15 com 15.600, 15.800, 15.800, 16.290. Pegamos aqui, ó, 17. Pegamos 17. Então 290, estamos ganhando 700 e pouco, então, ó. Então o que que a gente faz agora? Volta nos 200, ó. Olha lá. Volta nos 200 e estamos com quantas entradas? A gente começou, ó, 850 estava aqui. Então a gente tem, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito entradas. Só falta duas. Então, ó, vamos fazer as duas agora com consciência para a gente então sair positivo aqui, ó. Mesmo a gente perdendo, ó, a gente recuperou nesse trade agora com essa alavancagem. Então vamos lá. Então vou fazer aqui essa venda, ó. Vamos esperar ela tocar aqui, ó. Vamos esperar ela tocar mais ali em cima. Esperar ela tocar ali para a gente fazer a venda, ó. Ó, ali eu já posso fazer, ó. Ó, R$ 200. A gente tava ganhando 700. Se perder essa de 200, o que que a gente fica? A gente fica ainda com lucro ainda. E ainda falta mais uma, aí inteirou as 10, a gente paga. Então, mesmo a gente perdendo essas outras duas, a gente vai ficar ainda positivo ainda com 300, R$ 400. Ó, 17 segundos, a gente pode pegar esse. Vamos ver, vamos ver. Ó, finalzinho ele voltou. Faltando 9 segundos. Vai ser deles. Ou nosso.
Aí, ó, boa, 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 boa. Boa, pegamos essa daqui. Então a gente está aqui agora, estamos aqui, ó, 850, onde foi parado. Então a gente tem duas, temos quatro acertos e eles cinco, ó. Então tá 5-4. Se a gente pegar aqui, ó, tá 5-4 para eles. E essa daqui é a última, ó. 850 parou, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. A última agora. Então o que que eu vou fazer? Vou seguir esse fluxo aqui, ó. Tá? Vamos ver se a gente fecha então a última aqui, ó. 10. Aí vai ficar empatado. E aí a gente vai sair vitorioso. Por quê? Porque a gente fez a alavancagem aqui, ó. Fizemos a alavancagem e pegamos. Fizemos a alavancagem e conseguimos virar o jogo, ó. Agora, faltando quase um minuto aí para terminar esse. Ó, eu posso salvar aqui também, ó. Mas ele já foi lá em cima. Se ele voltar de novo, eu coloco duas entradas lá em cima. Vamos ver se ele vai mesmo. Não vai mais. Vamos ver se ele consegue subir mais um pouquinho. Ó, aqui eu posso tentar duas aqui, ó, tá? Ele tá brigando aí muito aí nessa região. Vai que ele corrija um pouco, a gente fica positiva, porque aqui embaixo, ó, ali já fica difícil a gente ficar positivo. Então, ó, quando eu coloco duas entradas em cima, eu tenho uma possibilidade dele corrigir um pouco o preço, ó. Quem sabe ele não corrige, segura aí, a gente sai ainda com 140. Aí a gente arriscou a 600 e estamos saindo com uns 140. Ó, e se ele descer mais um pouquinho, a gente pega 510, ó. Boa, moleque! Fechamos aqui, pessoal, ó. Fechamos aqui então, ó, 850, né? Que foi lá e a gente começou no 170, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, ó. Então a gente pegou aqui, ó, um valor então, ó, de 17.680, 17.680, 18.200, 18.300, ó. E 18.300 de lucro e de prejuízo foi 8, 12, 16, 17, 17.800, 18.290, 18.290. E aí a gente fez 17.600, 17.800, mas empatou. Empatou, saiu 300 reais. Deixa eu pegar a calculadora aqui. Mas é isso mesmo, pessoal. Mas tá bom, ó. Tá? Ou a gente faz aqui, ó, mais um trade aqui, ó. Ó, vou fazer mais esse aqui. Ou não. Não, vamos fechar por aqui. O importante é a gente seguir as 10 aqui, ó. Então, as 10 operação aqui, ó, que a gente fez foi aqui, ó. Duas que a gente acertou, mais três aqui, cinco, ó. Cinco, deixa eu pegar a caneta aqui para me ver quanto que deu certinho aqui, ó. Ó, 17 que a gente ganhou. Depois foi mais 510. Depois foi mais 170 e foi 510 aqui embaixo e 170. Então, ó, deu 0, 7, 14, 16, vai 1, 8, 10, 13, 14, 19, 20, vai 1, 2. Então, deu aqui, ó, 20 e 60 que a gente conseguiu fazer. E agora o prejuízo foi 8.600, ó, 8.600. 4 mil, ó, 4 mil, mais 2.200, 2.200, mais 1.000, mais 1.000 e mais 490, 490. Então deu aqui 0, 9, 10, 12, vai 1, 9, 13, 13, com 2, 15, 16, ó, 16. 16.290 menos 20, ó,
Menos 2.600, ó, 16, ó, 290. Então a gente pega aqui, ó, 0, 10, 1, 5, 3, 10, 4, 4, 0. Então a gente pega aqui, ó, 4.310 com essas 10 operações. Então a gente não precisa fazer mais um trader e é só seguir o gerenciamento, ó, para a gente então sair positivo, tá bom, pessoal? Então, se vocês curtiram a gente operando aqui no Audi JTY, essa estratégia aqui, que a gente operou, pessoal, deixa o seu like, comenta, compartilha aí compartilha o vídeo, se inscreve no canal, tá bom? Deixa o seu like, comenta nesse vídeo. E Carlinhos Trader rumo à elite. Valeu e fui!